Mimir, por que será que tem mais invasores voltando como relíquias agora? Eu achei que libertar a Rainha Valquíria ia restaurar o equilíbrio para os reinos e isso ia parar de acontecer. Boa pergunta, rapaz. E preocupante. Se Hel tá lotado de novo, tem algo atrapalhando os esforços da Sigrun. Ou talvez uma coisa mais urgente esteja distraindo ela e impedindo-a de fazer visitas, mesmo de vez em quando. É. Sinto muito, Mimir. Esse é o gabinete de segurança? Bom, parece que essa placa está prestes a cair na cabeça de alguém a qualquer momento. O Durlin tá por aí? Vocês marcaram hora? Não. Alguém já marcou hora pra vir aqui? Veio cobrar alguma coisa, chapa? Acha que andar com uma cabeça decepada na cintura vai me assustar a ponto de eu aprovar a proposta de aumento da Estrid, é? Estamos procurando um prisioneiro do Odin. Ele tá em uma mina, em algum lugar. Uns amigos disseram que pode ajudar. Onde conseguiu? Você também cortou a cabeça dela com isso, né? Ela era minha esposa. Jantara e eu. Queríamos saber pra onde é que ela foi, depois que o nosso golpe falhou. Falhou? Olha, ó. Falhou. A Fey está morta. Os melhores estão. Quem sobreviveu tá pagando o preço. Acho que eu não vou poder ajudar com esse prisioneiro de vocês. Mas ele pode saber como parar o Odin e libertar Svartalfheim dos Aesir. Eu não tô mais no ramo de contrariar o pai de todos. Espere, antes de irem. Uma penalidade por violação do código sanitário por transporte indevido de cabeça podre. 2 deméritos por dizerem o nome do pai de todos e... por cagarem na minha mesa! Droga! Penalidade? Paguem quando puderem, ok? Saiam do meu escritório. Oi. Que parte do... saiam do meu escritório, vocês não entenderam? O nome dela é Jantara? Claro. Obrigado. Eu acho? Isso não é uma penalidade. Agora não. Tem inimigos perto. Aquele sinistro pousou lá em cima! Ah!
na sua direita! Não atrapalhe! Pega ele! Inimigo! Acho que o Gurmin escreveu instruções. O anão nos deu o mapa. Mais ou menos. Você sentiu o cheiro, mas parece que leva até uma mina além da montanha. Ah! Tira! E o que o Gurmin ajudou? Nem todo mundo luta com machados e flechas. Acho que essa coisa leva pro topo da montanha. Talvez dê pra ver uma mina lá em cima? Ah, que delícia o passeio de trem enânico. Thank you.
Capital. Não tenho saudade desse nome. Foi você que disse primeiro. Agora. Turlin! Nem precisou dizer. Tava escrito na cara dele. Ou melhor, gravado na cabeça dele. Ele gravou aquilo na cabeça do Durin? Rebeliões que falham geram retaliações rápidas e duradouras. Ele é um capitão do Odin. E o portador da Gyalla Horn. Um seguidor fanático. Poucas coisas são tão perigosas em um homem quanto a falta de dúvida. Parece que a gente chegou. Vamos lá. Por aqui. Eu tô vendo outro trem. Vamos achar um jeito de chegar lá. Olha, talvez achar o Tyr seja a nossa melhor proteção. Eu senti que o Odin não queria mesmo que a gente achasse ele. Quando o Tyr forçou voltar a ser o deus da guerra, o Odin não vai ter tempo de se preocupar com a gente. Se essa for a guerra dele, ele vai dar um jeito. Nossa, aquilo é um Drake? O que aconteceu aqui? Tome cuidado. Acho que tá morto. É? Tá morto mesmo. Aê, será que... Ai, Atreus! Cuidado! Essa foi difícil. Não baixe a guarda. Podem ter outros aqui. Acha que esse Drek matou o primeiro que a gente viu? Se foi isso, a violência deles matou os dois.
Lá embaixo, tem uma mina. Deve ser dela que o Durlin tava falando. Tem trilhos à esquerda. Deve ter outro trem pra gente. Pai, e se a guerra contra o Odin não for só do Tyr? E se for nossa também? A guerra não é o único jeito. Somos deuses do bem. A gente quer impedir o Ragnarok, ajudar as pessoas. E se o único jeito for pela guerra? Atreus. Forge seu caminho. Deve ser um trocadilho. Então, para usar isso aí, tem que ter equipamentos especiais. Bomba? Sim, mas desativada. Devia ser de Bário Anão, construtor do grandioso Salão Luer. Usar isso requer mais equipamentos especiais.
esquerdo. Não param de sair nefasto. Este pilar deve ser o ninho. Se destruir o ninho, eles param de vir. Lado direito. Vamos ter que pôr eles de volta nos trilhos. Nossa, que pequeno. Tá, vamos pegar a esquerda. Peraí, era a minha esquerda. Pode continuar. Quase. Só mais um pouquinho para a esquerda. Foi longe demais. Mimir, diz para ele esquerda. Quase. Só mais um pouquinho para a esquerda. É isso aí. Segunda rodada. Lá vai. A filhote de Kraken te deu uma pedra. Kraken. A Jantara? Sim, ela tá coberta de algas. Eu pensei em mostrar pro Brock e pro Sindri quando a gente voltar. Toma. Tá, então. A gente veio atrás do Tyr porque não confiamos no Odin, né? Se pensar bem, aquilo pode... Opa! A sua esquerda! A direita! É só avisar! Adeus! Procurou um freio pra parar o trem! Uma alavanca! Achei! O freio me ferrou! Continua tentando, cara! Vai! Pare o trem! Acho que... Agora vai! Não! Merda! Levante! Vai! Um troll! Tudo isso. Pode crer, carinha. Cuidado! Agora aprendem.
Que lugar incrível! Look.